quase 450 anos de história, Barueri é uma das mais antigas cidades do Brasil. Aliás, Barueri em Tupi-Guarani quer dizer exatamente flor vermelha que encanta. E até hoje, a cidade de Barueri deixa todos os que aqui moram encantados com sua tranquilidade, sua extensa área verde e seu padrão de vida. E é justamente aqui que a Tecnisa está lançando um empreendimento que é pura felicidade. O empreendimento Alto da Mata, ele reúne num só local basicamente o que toda a família procura atualmente. Localizado em um dos mais disputados espaços da cidade, bem em frente ao Parque Municipal Dom José, uma enorme área verde de preservação permanente que os moradores do Alto da Mata podem muito bem chamar de sua reserva ecológica. Tem uma piscina enorme, com borda infinita, raia, lazer, deck molhado, um programa completo, mas o mais bacana é que ela está a aproximadamente 13 metros de altura em relação à rua. Então, privacidade total. E não bastasse essa privacidade, ela dá vista para um lago, para um parque. Localizado na rua Werner Goldberg, o condomínio Alto da Mata está sendo implantado em um terreno de 16.777 metros quadrados. Suas quatro torres, com 26 andares, oferecendo várias opções de plantas e unidades de 76 metros quadrados, 90 metros quadrados e 115 metros quadrados, além de duas opções de coberturas duplex. Cada apartamento conta com uma vaga de garagem e um depósito privativo no subsolo. Para as coberturas duplex, serão duas vagas na garagem, além de 335 vagas extras. Toda a área do terreno será murada, além de portaria social com controle de acesso e passa-volumes. Nas torres 1 e 4, serão 8 unidades por andar, atendidos por 5 elevadores, além de 16 coberturas duplex. Nas torres 2 e 3, serão 6 unidades por andar, atendidos por 4 elevadores, além de 12 coberturas duplex. No Alto da Mata vão estar disponíveis várias opções de plantas, atendendo diferentes públicos, necessidades e orçamentos. Eu tirei muito proveito da vista, então eu procurei trabalhar com amplitudes, com tons claros também, que ajuda a ampliar e até a estender o espaço de dentro para fora, para a vista e para o terraço. É o charme que conquista as mulheres. E o melhor, que vai ser difícil os moradores ficarem dentro dos apartamentos. Afinal, um dos pontos fortes do Alto da Mata está justamente na variedade de opções de lazer e muita diversão para toda a família. Alto da Mata. Um lugar para se viver a vida com toda a intensidade, mas sem nenhum estresse por perto para atrapalhar. Um empreendimento planejado para satisfazer diferentes perfis de clientes. E por isso mesmo, uma oportunidade sem igual para você fechar grandes negócios em Barueri. Alto da Mata. Vida e lazer. Na Cidade das Flores Encantadas, nasce um condomínio que é puro encantamento. Com a marca de alta qualidade e ousadia da Tecnisa.